Ele falou que ia começar a roncar. What the fuck? Ele é doente, ele tá Aumentou Darth o volume Vader, dele. velho. Ele tá com fone no ouvido, cara. Pô, põe aqueles vídeos aí, Jay, que a mulher fica gritando, saca? Pra dar um susto nele, velho. Sacanagem, faz isso não. Vai ser aí, mano. Eu não faço não. O tá morrendo, velho. Caralho. Valeu, porra! Acordou não? Acorda não. Põe mais alto, põe mais alto. Valeu, porra! Não, tá saindo do baixo. Não, toma no cu. Calma aí. Muta aí que eu vou Não, fazer peraí, um já chega, barulhão. peraí. Não, peraí. Já chega. Ligar pra ele. Caralho, cadê, velho? Tá babando tudo, velho. Olha que isso aqui. Desgraçado, acorda não. Caralho. Tá muito alto isso aqui, Mano, velho. calma aí. Desliga aí, muta aí que eu vou fazer um barulhão. Mano, eu vou fazer um barulhão. Muta vocês aí pra vocês não escutar. Que barulhão do quê? Se você ficar aqui, você vai escutar. Botei muito seu alto? volume 3%, velho. Põe aí também, gente. Botei 1%. Como assim? Ronco mais alto ainda, velho. Meu Deus. Ronco mais alto, cara. Acordou. Caralho. Acordou? Acordou agora. Mug? Mug tá aí? Levanta a mão. Alô, Mug. Parou Mug? de roncar. Parou de Ele roncar. virou pro outro lado. Ele virou pro outro lado. Ele falou que ia dormir, cara. Ele falou, mano, se eu começar a roncar aí, vocês me movem pra baixo. Deixa eu... Eu- Cara, Que isso? Já tá live, velho? já, ué. 4x3, velho. Como assim? Mano, já tá 7 live? What? Já tá Vai live, passar, tá 4x3. 3, Não, velho. Não, nem não tá fudendo. live não, não tá Não. live não. Não tá live não, tá live não. Ô, ronquei. Ô, eu gravei, é nóis. Ô, Mug. Como que você acordou, Mug? Vocês rindo, uns doentes. Nossa senhora. Eu não tô sonhando já, velho. A gente Mano, percebeu. você tava roncando igual um doente aí, Você velho. tava igual um roncando e bicho, falando cara. assim, DJ. Não entendi nada, what the fuck, mano. Parar a gravação.